Nem todo avanço faz barulho, e nem toda vitória é visível no começo. Às vezes crescer é apenas continuar quando ninguém percebe, quando não há aplausos e quando a vontade de desistir aparece. É nesse silêncio que a força se forma. Cada dia vivido com disciplina fortalece a mente. Cada obstáculo superado constrói caráter. E cada passo dado com propósito te aproxima do que você deseja. Não pare. O resultado pode demorar, mas ele sempre chega para quem escolhe permanecer.